Que você tenha subscrito, não tenha botão notificação, e você tenha recebido a informação para o ami Obrigada. Ministro da Educação e Juventude no Desporto, Retetem, Escola sira na Bema Criativa ou na Aulas Presencial, realiza o exame em segundo período. O ministro da Educação Juventude e Juventude no Desporto, Armindo Maia, governo do Ministério refere, foi ser uma data circular com um a exame segundo período. Na escola, se não tiver reativa uma aula presencial, deve ser uma exame segundo período. Circular, se ona tiver, a escola, se não tiver, durante a saída, reativa, se não tiver, se não tiver, precisa a, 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 recuperação aulas tamba Tempo vara que lá quando então recupera a fila falha e a mesma coisa que na beca pronto, ela bela rodar o exame segundo período. Então 11 de setembro, 11 de setembro, lá os agosto, 11 de setembro, vai a ba a balcão ouvi que que nené, e tá flexibilidade, tira na beca reativa, precisa recuperar a fila falha, então 11 de setembro. baitudante Sira nebemakse iha muisipiu Twitterwir Arminndu Maya parte ministerio Dukaaun la bele Hal buatida tambahCOVIDzanovi. Aleendene Arminndumayaa relata kona bazamen nasional ministeriu Sidaug ihadata fixung, Laura Cruz, Aderitu Simenez GMN.